O Conselho de Comunicação Social, órgão auxiliar do Congresso Nacional, decidiu estender a sua atuação para a área de telefonia e vai estudar as reclamações dos cidadãos contra empresas do setor. Para falar sobre esse assunto, aqui no estúdio está o deputado Celso Russomanno, integrante da Comissão de Defesa do Consumidor. Bom dia, deputado. Bom dia. Como é que o senhor recebe essa sugestão de mudança no papel do Conselho de Comunicação Social? Na verdade, de acordo com o artigo 224 da Constituição e com a Lei 8.389 de 91, não é atribuição do Conselho. Até porque o Conselho tem uma formação de jornalistas, de integrantes da população, de engenheiros especializados na área de comunicação e não de telecomunicação. Enfim, as pessoas que estão no Conselho não estão preparadas para estudar esse assunto. Mas eu vejo com bons olhos, apesar de não ser atribuição, não estar na Constituição e na lei que regulamenta essa situação, eu vejo com bons olhos, porque todos aqueles que querem colaborar para evitar que o consumidor seja apenado, como está sendo, pelas altas tarifas de telefonia e pela falta de controle sobre os gastos do consumidor, ou seja, sobre o uso da telefonia, eu acho muito importante. Agora, de uma certa forma, essa mudança no papel do Conselho pode ser questionada? Pode ser questionada, com certeza pode ser questionada, porque a legislação não prevê esse tipo de trabalho. Agora, eu vejo com bons olhos, todos aqueles que queiram ajudar, né? O direito difuso e coletivo do consumidor no sentido de melhorar a qualidade na prestação de serviço, eu acho ótimo, maravilhoso. O senhor considera que hoje o consumidor está meio desamparado? Totalmente desamparado, porque quando nós criamos as agências, e eu sou um defensor das agências, nós criamos as agências para regular a relação de consumo e fornecedor, e as agências não têm feito esse papel. As agências têm feito o papel de defender os fornecedores. Isso é muito triste. Se as agências continuarem nessa linha, com certeza o Congresso Nacional terá que rever o papel das agências. E quando eu falo isso, assusta muito as pessoas. Assustam os investidores que vêm de fora do Brasil. Mas a gente não pode ter uma relação de consumo sem equidade, sem igualdade, né? O consumidor tem que estar no mesmo patamar do fornecedor. A hora que o fornecedor está aqui em cima e o consumidor está aqui embaixo, isso é prejudicial à sociedade como um todo. E nada vai funcionar. Nós temos aí, por exemplo, uma telefonia fixa, milhões de linhas telefônicas à disposição do consumidor que ele não consegue utilizar porque não tem condição de pagar assinatura, que hoje não está amparada legalmente. E a agência de telecomunicações, por exemplo, não faz nada para resolver o problema. Então, nós temos que solucionar esses problemas e todo aquele que quiser estudar e trazer propostas para o Congresso Nacional serão bem-vindas. Então, o senhor está de acordo com o projeto do governo que está mudando o papel das agências reguladoras, voltando algumas atribuições para o governo? As agências têm que ter um papel, né, de regular a relação entre consumidor e fornecedor, não de proteger o fornecedor. Aí está errado. Só para a gente encerrar, e o papel da Comissão de Defesa do Consumidor aqui na Câmara, de que forma tem atuado para ajudar o segmento? A comissão tem feito audiências públicas, tem forçado a Agência Nacional de Telecomunicações, aprovou recentemente o projeto de lei que acaba com a tarifa básica, com a assinatura, e tem agido e vai agir mais agora num convênio com o Ministério da Justiça que nós estamos fazendo, para atuar efetivamente no combate aos altos preços das tarifas telefônicas. Ok, deputado Celso Russomanno, muito obrigada pela presença e tenha um bom dia. Obrigado, Carlos.